الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبعد meus irmãos, hoje todos os muçulmanos têm uma preocupação e cada de nós está à procura da resposta ou da solução. Mas esta preocupação está a afetar a todos, independentemente de você ser um muçulmano normal, ou intelectual, ou alim, ou um crente. Todos estão preocupados com uma única coisa. Quando nós olhamos para a nossa situação, em que estamos, situação de pobreza, situação de atraso, situação de dependência. Para quem conhece o Islã, quem conhece o feitio do Islã, a natureza do Islã, ele se conhece no estado de glória e de grandeza em que os muçulmanos viveram no passado e agora no estado atual em que nós nos encontramos. A gente está no estado de pobreza, estado de dependência total, estado de atraso. Esta é uma questão que preocupa a todos nós. Por que nós estamos neste estado? Por que estamos a ser humilhados no mundo todo? Por que estamos a sofrer perseguições de todo lado no mundo? Qual é a causa? Cada tenta diagnosticar as coisas, que talvez é por causa disto, porque a gente é ignorante, porque não sei o quê, mas porque estamos a viver na era de materialismo. Geralmente as pessoas levam aquilo para o campo material. Diz, não, nós estamos a viver isto porque somos pobres, porque não temos dinheiro. Porque se muçulmanos hoje tivessem dinheiro, como outros têm, talvez a gente também podia ser muito respeitado, muito honrado, e assim sucessivamente. Mas este diagnóstico está errado. Para todo aquele que conhece a natureza, o feitio deste din, ele sabe que o Islã nunca teve nada a ver com o materialismo. A honra do Islã nunca esteve ligada ao dinheiro, ao materialismo. Onde os muçulmanos chegavam naqueles tempos, nas zonas novas, eles mostravam o imã e as qualidades de imã, o comportamento, e eram aceitos, eram recebidos, e eram honrados, eram engrandecidos por causa do imã e por causa do comportamento, não por causa de dinheiro. Aliás, eles nunca tiveram dinheiro. Se a questão fosse dinheiro, eles teriam sido rejeitados de todo lado. Mas veja lá, aqui em Moçambique, o Islã chegou a Moçambique. Nós próprios também não sabemos quando é que chegou. Ninguém sabe. Mas hoje, você experimenta lá viajar para o norte, lá nos distritos, nos interiores, onde nem há estradas, não há acesso. Bicicleta também, com muita dificuldade, você chega lá, mas já está lá no distrito, no interior, há de ver a população toda indígena, toda é muçulmana. Você, mas como é que o Islã chegou aqui? Naqueles tempos, quando não havia televisão, não havia jornal, não havia revista, não havia rádio, não havia nada. Quem fala de Moçambique, fala da Indonésia, por exemplo, o maior país islâmico do mundo, que é o conjunto de ilhas, arquipélago, ilhas pequeninas, todo lado. Você chega lá, vê tudo é muçulmano. Na Índia, como é que chegaram os muçulmanos? Quem fala é tantos países. Não foi por causa de dinheiro, é porque eles, quando chegavam lá, mostravam as suas qualidades. Se é comerciante, ele mostrava no comércio, como é que se faz comércio à maneira islâmica. Se fosse um marido, ele mostrava o que é ser marido muçulmano. Se fosse um político, mostrava o que é ser... E assim sucessivamente, foi assim que as pessoas, quando viram, disseram, não, esta religião é verdadeira. Eles são honestos, não são mentirosos, não são aldrabões. Então logo eles abraçavam o din. E há uma particularidade muito interessante nisto. Naqueles tempos, os muçulmanos, quando chegavam a alguma parte,
Eles consideravam-se que nós somos embaixador do Islã e viemos dar alguma coisa a vocês. Esta parte é muito interessante. Viemos dar, não viemos tirar. E você, quando chega a alguma parte com esse conceito, você dá a entender aos locais que, olha, eu vim dar, não vim tirar. Logo, automaticamente, eles vão te receber. Mas logo quando eles sentem-se ameaçados a ouvir que não, você veio tirar, então eles ficam inimigos. Porque ainda mais no conceito materialístico, quando os meios são limitados e você chega lá a cobiçar aquilo pouco que há ali, automaticamente eles dizem, não, isto é uma ameaça. É o que está acontecendo hoje em dia, por exemplo. Muita gente não quer imigrantes, não quer estrangeiros. Qual é o motivo por detrás de tudo isso? Por que não quer estrangeiro? Porque ele sente-se ameaçado, quando nós já temos pouco. E o pouco que temos não é suficiente para nós. Este estrangeiro está a vir para... Esta coisa de xenofobia, não xenofobia, é daí que vem. Eles até falam a causa principal, que não, eles estão a tirar nossos empregos, estão a tirar nossos trabalhos, não sei o quê. E assim, logo, sentem-se ameaçados, começam a atacar. Mas se você chegar a uma parte e dizer, olha, eu não quero nada, eu venho dar. Você vai dar o quê? Muçulmano vai dar o quê? Vai dar isto. Vai dar imã, vai dar boas qualidades, vai ensinar honestidade, como viver no mundo, condenar ganância, inveja, todas as maldades. Deus não vai ficar. E é o que aconteceu, a causa principal da expansão do din foi isto. Muçulmanos, onde chegavam, eles logo indicavam, davam indicações, às quais nós não viemos tirar. Nós viemos enriquecer a vocês, viemos dar mais a vocês. Muita gente hoje pensa que é a causa do nosso atraso, a causa da nossa rejeição, a causa porque que as pessoas não querem ver muçulmanos, toda a gente está a fugir dos muçulmanos. E nós pensamos que talvez é porque não temos dinheiro, não é por causa de dinheiro. E eu quando digo que é bom você recuar no tempo e tentar conhecer a natureza efetiva deste din. Veja lá, vamos começar a dar alguns exemplos do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O profeta sallallahu alaihi wasallam era um pobre, todos sabemos. Não tinha armazém, não tinha loja, não tinha quinta, não tinha nada. Ele usava roupas simples, normais, com remendos. Dormia na esteira, sentava no chão, dormia na esteira. Vocês sabem aquela passagem, certa vez Hazrat Omar foi ter com o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, encontrou ele a dormir na esteira. O profeta sallallahu alaihi wasallam logo sentou-se e tinha marcas no corpo. Omar começou a chorar, disse, Ya Rasulallah. E aquela pobreza é a pobreza opcional, não porque ele, vocês já podem dizer, sabe, porque ele era pobre, nós temos, ele não tinha, não. Temos hadith onde o profeta sallallahu alaihi wasallam diz que Allah propôs para transformar a montanha Uhud em ouro, mas ele disse, não, eu não quero. Caná, isto é contentamento por aquilo que a pessoa tem, não havia ganância. Omar lamentou essa situação, dizia, Ya Rasulallah, você que é o líder da humanidade toda, neste mundo e no outro, estás a dormir na esteira. E aqueles kafirs, na altura também os kafirs viveu no luxo. Inimigos de Allah estão no luxo, no conforto. O Fessalallah disse para Omar, dizia, Omar, você também fala assim? Quer dizer, não esperava. Você, o grau que ocupa no Islã, você também fala desta forma? Nabi logo repreendeu a ele, chamou a atenção a ele. Mas o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sendo o líder da Arábia, que nós não vamos dar o título rei, líder universalmente aceito por todos, a vida dele, ele consertava o sapato dele, tirava leite da cabra, varria a casa. Eu não sei se alguém aqui pode dizer que eu também em casa faço isso. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz que ele, quando foi para a batalha de Khandaq, vocês sabem, os sahabas ali, por causa da fome,
chegaram ao ponto de amarrar pedra na barriga, pedra na barriga. Quando foram ter com o profeta Salomão para pedir ajuda na escavação de uma rocha. E eles queixaram-se, olha, já Rasul, já não aguentamos com fome. Levantaram a juba e mostraram que tinha uma pedra amarrada na barriga. O profeta Sallallahu Alaihi Wasallam também levantou a barriga e mostrou que tinha duas pedras. Segredo, segredo de sucesso de um líder político é isto. Não é como acontece hoje em dia, em que os líderes, os políticos, em nome da população, eles estão a se encher, estão a comer, estão a beber, e a população a sofrer. Veja Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Diz, não, se a população não tem, eu também não tenho. Aí aumenta amor. No tempo de Omar também foi a mesma coisa. Isto, estes exemplos para mostrar que, imagina, o profeta Sallallahu Alaihi Wasallam vestia roupa normal, dormia na esteira, não tinha sofás de luxo, camas de luxo, colchões ortopédicos, todo aquele luxo. Ele varria a casa, ajudava a família, tudo isso. Mas veja lá, tudo isso, essa pobreza toda, não afetou na grandeza dele. Ele continua a ser grande, foi grande naquele tempo e ainda continua, apesar de tudo isso. Veja Fátima, filha dele. Fátima não tinha empregada. E não tinha empregada, ela cartava água, pilava em casa comida, varria, Ali também junto com ele, com ela, fazia todo o trabalho. Entretanto, é a mesma Fátima que foi considerada a rainha das senhoras do Jannat. Não afetou pobreza, não. Grandeza, honra, não vem de dinheiro. E quem olha, quem fala dessa história, Hazrat Omar. Hazrat Omar, imagina que um orientalista diz acerca de Omar, se Omar vivesse mais 10 anos, segundo o Khalifa, ou se viesse um outro Omar igual a ele, depois da morte dele, não teria restado nenhum kafir no mundo. Só por ver as qualidades de Omar. Ele, quando foi receber as chaves de Jerusalém, o juba que ele tinha usado tinha 70 remendos, 70. E depois saiu de Medina com o escravo dele num único camelo, em que montavam por turno. Montava uma vez este, uma vez aquele, uma vez aquele. Até que quando chegaram à porta de Jerusalém, era a vez do escravo. O escravo disse ao Amir, meu menino, não, agora é melhor montares tu, senão as pessoas vão sentir mal. O profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, caso dele, imagina, consta nos hadiths que ele era tão simples que quando sentava na multidão, as pessoas nem reconheciam quem é Muhammad. Vinha pessoas estranhas de fora e dizia, man Muhammad ficam, quem é Muhammad entre vocês? Até esse ponto. Mas veja a honra e grandeza. Está aí o Omar, recebeu as chaves. Allah, quando quer implementar essa honra e grandeza da pessoa, nos corações das pessoas, não é por causa de dinheiro. Abu Hureira conta a passagem dele. Era estudante. No entanto, hoje é um dos grandes narradores de hadith. Quase 7 mil hadiths é que ele narrou. Entanto, ele passava tempo em fome. Veja a passagem dele no Bukhari. Tanta coisa que a gente podia dar como exemplo. E vamos comparar com a nossa situação. Há alguém aqui que pode dizer que eu já amarrei pedra na barriga? Tem alguém? Tem. A gente não amarra pedras. Sabe o que a gente amarra? Frangos. Todos. Está a perceber? A gente tem os melhores carros, os celulares, os melhores, smartphone. Não é um, dois, três. E você, para gingar, também nem põe no bolso. Anda com aquilo na mão, para as pessoas verem bem. Tem um de Vodacom, tem outro de MCL, outro de Movitel.
É bom que ainda não veio outra companhia, senão aqui há de ser um problema, senão você há de precisar de um empregado para andar com todos os telefones contigo, para carregar os telefones. Imagina o que a gente não tem. Temos tudo. Mansões, residências, carros de luxo, comidas, mas falta-nos isto que eu estava a dizer, o meu tema. Não temos honra. Não temos respeito nenhum. Consideração não há. Ninguém nos passa cartão. Ninguém. Qual é a diferença entre nós? Qual é o problema? Por que eles, sem ter isto tudo, viveram com tanta honra? Honra que ainda... Imagina Fátima. Eu estava de Fátima. A honra dela estende-se até os dias de hoje. Você vai para Portugal, não muçulmano, pergunta como é que se chama esta menina? Esta Fátima. Nesse bem. Ainda hoje, ninguém fala mal de Fátima. Todos respeitam. Da Nossa Senhora de Fátima. Fátima, todos lá. Mas veja como é que ela viveu. O que é que isto indica? Indica que grandeza e honra não, é, não vem com dinheiro. Não vem com dinheiro. Nós é que estamos com percepção errada. Não, nós hoje estamos mal porque não temos dinheiro. Quando tivermos dinheiro, então a gente vai ter muita honra e respeito. É mentira. O que nos falta é isto. Hoje nós temos muito dinheiro. Em comparação ao Nabi e aos Sahabas, temos dinheiro a mais. Aquilo que a gente tem, não sei se algum Sahabi tinha. Cada um tem um carro, tem mansões. Antigamente só havia Maputo e Bilene. Agora já tem casa em Ponta do Ouro também. Sim. Você vê quantos já encontrei. Sabe, eu já tenho casa em Ponta do Ouro. Ponta do Ouro tem casa, Maputo tem casa, Bilene tem casa. Tantas casas, tantos carros, tantos telefones. Está a perceber? Tanto luxo, empregados, sem fim. Mas falta uma coisa. Honra não temos. Respeito não temos. Ninguém no mundo passa cartão a nós. Você é muçulmano? Muçulmano é traficante. Muçulmano é terrorista. Muçulmano é aldrabão. Muçulmano é... Todos os nomes dão a nós. Todos. Por quê? Se você tem dinheiro, por que com o dinheiro não conseguiu? Eu quando falo isso, não estou a falar para nós em Moçambique. Estou a falar no aspecto geral. Não só para nós. Você vê a todos os níveis. Nível individual, a nível comunitário, regional, até a nível dos países. Países islâmicos, você sabe, 70% de energia, 70% de energia no mundo está nos países islâmicos. 70%. 30% dos minérios estão nos países islâmicos. Se o muçulmano tivesse aquela honra do tempo de Omar, hoje nós podíamos ser alguma coisa. Podíamos dominar a economia no mundo. Mas as economias são decididas no G7, no G9, não sei o quê. Não está nenhum muçulmano ali. Entretanto, toda a matéria-prima é nossa. O que é que se passa? Há alguma coisa que não está bem. Alguma coisa. Nós estamos atrasados em todos os aspectos. Eu sempre tenho dito. É na economia, é na indústria, é na política, é em tudo. Dependência total. Hoje você vai num hospital, há de ver todo o instrumento ali, material, tudo é feito na China, na Coreia, não sei a ONU, não sei. Você não apanha nenhuma coisa feita por um país islâmico. O que é que se passa com os muçulmanos? Por quê? Porque nós não conseguimos acertar ou definir a linha. Nós estamos a apostar no cavalo errado, pensando que não é daqui que a gente vai ter hora quando não é ali. Nós não fazemos nada. Veja lá, vou dar um exemplo a vocês. Hoje, entre nós, você deve encontrar todas as pessoas quando encontra. Tem algum dinheiro? Sabe? Eu estou construindo uma masjid. Hoje estou construindo uma masjid ali, ali, ali. Todo lado. Nós só sabemos construir uma masjid só. Não sabemos mais nada. É uma masjid que a gente precisa. O muçulmano precisa de masjid hoje. Você para fazer namaz faz todo lado. Desculpa, há muita gente que pode ficar ofendida com isto, dizer, pá, está a desanimar a nós, a gente está construindo masjid e ele vem falar isso. Eu quero ser realista, quero falar coisas retas. Não é masjid que a gente precisa hoje. Para a gente conseguir ter uma posição de honra dentro da sociedade. Quando
O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam recebeu a primeira revelação. A primeira revelação foi o quê? Você sabe. A primeira revelação foi o quê? Eu salu, sumo. Era isso. Jejuai ou fazer salat? Não. A primeira revelação foi ikra, estuda. Já logo, a primeira revelação indica a natureza e feitio desta religião, deste din. Que este din vai fazer o quê no mundo? Apostar na educação. Nós hoje não estamos na educação, em nenhum lado. Só que Khojaj, que não são nada, já tem universidades aqui. E nas universidades, todos, a maioria são estudantes, são muçulmanos. Católicos, já tem universidade. Nós nem temos escola primária. Muçulmanos, nem escola primária tem. Só queremos ver masjid só. Pois não é só isso. O profeta sallallahu alaihi wasallam, quando recebeu a primeira revelação, ao ver Jibreel na sua forma original, ficou muito preocupado. É uma cena assustadora. Ele, quando saiu dali, desceu, foi ter com Khadija. Disse: olha, aquilo que eu vi, estou com medo, estou com receio que pode ser alguma coisa de mal e vou ficar mal mesmo, assustado e tudo. Sabe, a Khadija, quando quis consolar ao Nabi, disse o quê? No entanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam lá no Hira passava os dias a fazer ibadat, no itikaf, zikr, meditar, refletir e tudo isso. Veja as palavras de Khadija. Khadija diz para Muhammad, diz: Wallahi, la yukhzik Allah abadan, juro por Allah, Allah nunca vai humilhar a ti. Não fique com medo, nunca Allah vai te humilhar. Por quê? Deu motivos. Diz: porque você ajuda aos pobres, aos necessitados, aos órfãos, às viúvas, aos viajantes. Começou logo a enumerar as boas obras sociais que Muhammad sallallahu alaihi wasallam fazia. Não disse que, olha, você faz muito ibadat, você faz muito tasbih, você faz muito zikr. Não disse isso. Estas passagens indicam-nos algumas coisas muito importantes. Indicam qual é a natureza e feitio deste din. Como é que a gente pode sair da situação em que nós estamos? Hoje todos nós sabemos, temos fama, que a economia em Moçambique está na mão dos muçulmanos. De facto está. Mas você não vê nem um orfanato feito pelos muçulmanos em Moçambique, não tem? Mostra lá, se tem. Não há nenhum plano, projeto para ajudar os meninos da rua. A gente individualmente faz, às vezes. Também o pior início é que a maioria não faz. Os poucos que fazem, também o que estraga ali é basta fazer, logo pode. Hoje com o WhatsApp e tudo, vão tirar tantas fotos e vão meter logo no WhatsApp. Olha, o muçulmano fez isso. Eba, os kafirs cristãos e tudo estão a fazer tanta coisa e nem mostram. Vai lá ver nos interiores. Vai para o aeroporto. Você vai para o aeroporto, cada voo que vê, só estão cheios de irmãzinhas e padres aí para o norte, vão lá, irmãzinhas vão lá no interior, vão ajudar as meninas, senhoras ali, vão lavar os bebés ali, vão, tudo isto eles estão a fazer. Mas não põem no WhatsApp. Alguma vez você viu no WhatsApp deles? O muçulmano não faz, mas quando faz, também logo é publicidade, que estraga tudo. É para dizer que, de facto, nós estamos numa situação difícil. Temos que sair desta situação. Temos que sair desta situação. Mas para sair desta situação é preciso traçar. Traçar o programa. Definir as linhas. Como é que vamos fazer? Senão, devemos estar assim. É isso que está a acontecer. Não, pai, eu também vou fazer masjid. Não é masjid. Eu quando digo não é masjid que precisamos. Precisamos de educação. Precisamos de escolas, instituições, orfanatos, trabalhos sociais, ajudar os pobres. Outro dia estava alguém, eu até parece vir no WhatsApp algum lado, a dizer que numa zona na Índia, alta noite, estava muito frio, e ele, um alim, saiu fora e encontrou hindus, porque na Índia há muita gente que vive na estrada, dorme na estrada e passam mal. Hindus voluntários a andar por aí a distribuir mantas sem qualquer publicidade, não há publicidade nenhuma,
Estão a fazer trabalho social, ajudar os desfavorecidos, a comunidade pobre e tudo. Muçulmano faz o quê? Alguma vez você ouviu que Moçambique precisa muito? Ou o que é que a gente deve fazer? A gente não faz. Vamos fazer coisas que não se deve fazer. E é por isso mesmo que, e depois, naquele conceito materialístico, a gente pensa que não, nós não estamos a sair desta situação porque não temos dinheiro. Quando tivermos dinheiro, nós vamos estar na boa posição. É mentira. Nós, muçulmano, todo muçulmano, ibadat você está a fazer, alhamdulillah. Salat você pode fazer mais da árvore também, não tem problema nenhum. Mas é preciso fazer mais que isso. E mais que isso, é estas coisas, trabalhos sociais. Temos que começar a montar orfanatos, ajudar os pobres. Já que outras coisas, a gente para fazer outras, para competir com a China, com o Japão e tudo, precisa de educação. Que é necessário também, que é necessário também. Hoje, nós queremos viajar para a Arábia Saudita, mas é preciso de avião. O avião é feito por eles. Precisa de carro. Agora, veja lá a mentalidade nossa. Agora, em vez de a gente ir para frente, vamos para trás. A Arábia Saudita agora anuncia que os hajis já podem ir de Meca para Medina em camelo. Mas nós estamos a ir para frente ou estamos a ir para trás? Mas é essa mentalidade, as coisas não estão definidas. Cada um, e depois tomam posições que ridicularizam o nosso din. Toda a gente está a avançar. E nós estamos a voltar para trás. Aliás, foi sempre o nosso sistema esse. Nós nunca olhamos para frente. Mesmo quando sentamos aqui para falar de, da situação da civilização islâmica, do progresso islâmico, nós nunca vemos falar o que a gente faz ou o que a gente pretende fazer. Sempre falamos do passado. Você sabe, no tempo de Omar nós éramos assim. No tempo de Harun al-Rashid nós éramos assim. No tempo de Osman éramos assim. Tudo, nós estamos, e eu costumo dizer, sabe, nós estamos a caminhar assim, não? Caminhar de costas, mas olhar para trás. Isto tem que sair, pá. A gente tem que mudar a maneira de pensar. Senão, vamos continuar assim. E este pensamento errado, não é só aqui em Moçambique, estou a falar na generalidade. Muçulmano, todo lado. Vamos continuar na situação de dependência, pobreza, atraso, enquanto a gente não mudar a nossa maneira de ser. E Islã ensina-nos isto que a gente está a dizer. Fora disso, não há outra maneira. Sallallahu alaihi wa sallam.